Meu nome é Sônia, é, é uma Sônia bem, bem, o um nome bem brasileiro, né? Sônia Maria Pereira da Silva. Eu nasci na zona norte, pertinho da escola onde eu estudei. É, não fui criada com meus pais, fui criada com meus tios e praticamente eu fui assim filha única, né, dos meus tios. Eu tive sete irmãos é, e todos eles foram criados com a minha mãe. Eu por N motivos, fui criada pelos meus tios. A minha mãe sempre foi assim dona de casa, né? sempre cuidou do, dos filhos. Meu pai era empreiteiro de obras e era assim, uma vida muito difícil. Né? Meu, meu tio era irmão da minha mãe e eles não tiveram filhos e eu acabei fui ficando com eles aos pouquinhos, aos pouquinhos e fui criada por eles, né? Fui criada por eles. E na minha época assim de é... na época já de escola, né? Como toda menina né da época eu queria ser professora, assim como todo menino da época era para ser advogado e as meninas professoras, né? Então meu sonho era ser professora. E quando eu entrei na, na, na escola, já com sete anos, que era, né? Sete anos você entrava no primeiro ano, não tinha pré-escola, né? Você já entrava no, no primeiro ano com sete anos. E muitas vezes, conversando com as professoras, elas, elas gostavam de perguntar para a gente o que você vai ser quando você crescer? Eu quero ser professora. Mas o tempo foi passando. É, eu terminei aquele período de, de primeiro ano até o, o quarto ano. E a gente tinha que fazer na época um, um, um curso de admissão, né? um período de admissão para poder fazer o ginásio. Né? Eu, para ser sincera, não fui boa aluna. Eu, aliás, eu, eu fui uma aluna meio ruimzinha e preguiçosa mesmo. Eu fiz essa admissão, não era todo mundo que podia fazer, porque era pago, né, né? para poder. E eu fiz essa admissão, e quando eu comecei a fazer o, o ginásio, é, já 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 começou aquele período assim de namorinho, cabula aula, essas coisas, né? E as amizades, né, que a gente já vai fazendo, já vai mudando um pouquinho o, a sua vida escolar e nesse período eu com esses sonhos mesmo de ser professora foi ficando para trás né? eu casei cedo aí eu fui fazer outras coisas trabalhei numa empresa e que na época as pessoas diziam nossa você tem estudo tem até onde eu tinha era ter estudo né então eu trabalhei nessa empresa e depois de alguns anos já tinha casado tinha minhas filhas eu tive vontade de voltar a estudar aí eu fiz supletivo né daquela aonde, até onde eu tinha parado e depois é, por problemas é, com, com meus filhos tudo eu tive que parar minha vida foi indo fui é, sempre trabalhando eu tive vontade de estudar aí mas eu não tinha não, não tive a possibilidade né de, de disso com sete anos foi o período escolar. A gente não fazia pré-escola e já começava de, na primeira série, né, com, com sete anos. E aí eu fui para escola agrupada Rodrigues Alves. Pelo que eu pesquisei, é uma das primeiras escolas municipal, né, e as escolas eram de, de madeira. Não tinha assim uma acomodação, né, como tem as escolas. De, agora, né? As carteiras se assim embaixiam, uma coladinha na outra, e o pátio da escola, o lado de fora da escola era era de terra. Quando chovia, ficava barro mesmo. Que uma vez eu caí no barro, fiquei com o uniforme todo cheio de, de, de lama, né? e, e os uniformes, né? Na época aquela saia pregueadinha, obrigatória aquela fita na, na, no, no cabelo. E que eu lembro muitas vezes, quando você esquecia a fita, tinha professora que colocava uma, um lacinho de papel, tirava a folha do caderno, fazia um lacinho e punha na, na cabeça, porque tinha que estar com a fita, né? Uniformizado, né? E, e às vezes, a maioria das escolas na época era aí, eu fiz o primeiro, o segundo ano nessa escola. E as professoras, na época, eram, assim, enérgicas, né? Não tinha, assim, aquela afinidade como a gente tem hoje, com a professora e alunos, de conversar, brincar. Não, era, era, era bem sarjeitão mesmo, né? Não tinha brincadeira, era as aulas e, e pronto. E a gente tinha muito respeito pelas professoras, mais até do que pelos, pelos pais da gente, né? um respeito tremendo o professor na época era como se fosse um doutor chegar a professora tinha era muito valorizada a professora né hoje é assim é mais light né o relacionamento o aluno professor mas na época era bem bem rígido nessa época os professores eram rígidos e a gente não tinha assim aquele período de, de, de brincar na escola de, de né, aquele espaço de, de lazer não tinha, tinha aquele horáriozinho do lanche e só. E era muita lição, a gente escrevia bastante. É, eu me lembro que não começamos assim, fazendo letras de forma, que é mais fácil hoje, né? Era mesmo escrevendo a letrinha ali, né? E tinha que aprender, tinha que aprender, tinha. E, e, e no primeiro ano a gente escrevia de lápis, no segundo já era de caneta. E era aquela caneta tinteiro, a caneta de pena, e você ficava com o tinteirozinho ali né, na sua frente, né, toda hora mole a caneta, toda hora mora a caneta, e derrubava o tinteiro nos cadernos. Era uma briga esse tinteiro, derrubava dentro da mala. Né, e, e a gente. Tinha bastante atividade, sim, né? Com relação à lição, lição de casa, tinha que levar todo dia prontinho. E a gente tinha um, um respeito muito grande pelos professores, né? E lição para fazer, não, não, não deixava de fazer, tinha que levar e, e pronto. Não tinha desculpa, não, não se esquecia o caderno, né? Então, era assim nessa época. E eu trabalho na numa escola na Zona Norte, né? É, quando eu fui para lá, ela chamava EMF Encruzilhada em do Sul, porque é, é o nome da rua, né? A escola é nova e agora ela já tem um nome mais bonitinho, né? Ela chama EMF, Professora Lilian Mazo. Eu fui para essa escola este ano, comecei lá em fevereiro, é, inauguramos a escola, né? Praticamente, ajudamos a montar a escola, carregar carteira, levar, montar salas, assim, foi. Foi, mas foi bem legal, foi começar junto, foi ótimo, né, nessa escola. É um, a escola tem um período só de manhã, fica bem longe da minha casa, né? no começo achei assim que era uma viagem, mas agora já acostumei e eu gosto de ir lá da escola, né? usar os alunos de lá é, até que são os alunos bons, né? Pela, por ser periferia, um lugar bem, bem distante assim. E eu como primeir, primeira experiência minha em escola, eu acho que eles são, são ótimos pelo que eu tenho visto falar, né, de alunos nas escolas. Quando eu comecei é, na escola, o meu cargo é até até eu sou é, auxiliar técnico de educação. Eu fui para lá para estar tá olhando as crianças, fazer a entrada, saída, as crianças no pátio, no intervalo, né, toda aquela, aquela rotina né, de acompanhar a criança no, no, naquele período de escola. Eu fiz isso é, pouco tempo, né, porque é, a, a menina que ajudava na, na secretaria ela exonerou e eu fui para a secretaria. Né? O, o trabalho de secretaria é, é um trabalho mais burocrático, mas eu não deixo de estar tá atendendo também ah, o, os alunos da mesma forma. Se for necessário eu sair da secretaria, ficar no pátio olhando as crianças, eu vou fazer isso também, né? Está é, é, atendendo professora, precisa de, o que a professora precisar, a gente está lá. Então, a gente, é, na verdade, eu faço Várias coisas lá na escola, até porque nós somos poucos funcionários, né? Então, todo mundo tem que fa fazer tudo. Então, é, é isso que eu faço lá na escola. Minhas filhas cresceram, né? E eu tomei um outro rumo. Eu sempre trabalhei em escritório, trabalhei 20 anos no escritório. Depois, eu fui ser cabeleireira, né? Tive, trabalhei em vários salões, tive um salão. E... De repente eu quis, quis ser funcionária pública. Eu falei, não, eu vou ser funcionária pública. Para mim, assim, eu, tinha, eu acho que eu tinha que ser isso, né? Até porque eu faço aniversário no dia do funcionário público. <laughs> e é, fui fazer, fui terminar de estudar. Fui fazer, terminar supletivo para poder fazer um concurso, né? Falei, quando surgiu um concurso, eu quero estar. Então eu terminei o colegial, né? até então se falava colegial supletivo justamente com essa intenção logo em seguida surgiu um concurso que que eu acho que fazia bem o meu perfil e aliás eu ainda eu nunca tinha assim, usado computador nem nada e eu pensava eu tenho que fazer alguma coisa que eu não tenho que usar computador e esse concurso era tudo que eu precisava né fazer o concurso fui aprovada é, nem esperava tanto que eu fosse, mas eu fui, né? Fui aprovada e daí foi quando eu fui chamada para trabalhar na escola, que, é, que seria para a escola, mas como não tinha nenhuma escola mais próxima, e eu acabei vindo trabalhar aqui na escritaria, né? Fiquei um ano trabalhando na sala chamada Sala Céu né, projetos especiais. Depois desse período que era um período probatório, eu fui trabalhar na escola. Na secretaria, eu trabalhei na projetos especiais, que foi assim ótimo para eu conhecer tudo o que acontece nas escolas, né, que a gente tem uma ideia e é outra. E lá a gente trabalhava bastante com o celos, com a escola, manda trabalho, vai, né? E, então, é, me ajudou bastante a conhecer o que acontece né, nas escolas e num determinado dia é, eu tive que fazer um trabalho né, no memorial do ensino tinha é, era uma aula para professores e eu vim para colaborar com a montagem da, das salas né a ajudar o, o Palestrante, né? Que ia falar com os professores. E quando começou o curso, aí eu tive a oportunidade de dar uma olhadinha no memorial, né? Que, que eu não conhecia. E foi assim surpreendente ter olhado assim, visto a, a cartilha caminho suave que a gente usava na época, né? É, fotos da, da época, eu fui achando assim, fui olhando, olhei a carteira, que eu sentei, falei, nossa, eu sentei numa carteira assim, né? E quando eu olhei na parede, uma foto, né? Fale, nossa, eu conheço essa foto, <laughs> não me é estranha essa foto, né? E eu vim olhar o rodapé, ainda, eu nem acreditei que eu quis me certificar e vim olhar o rodapé para ver o que estava que escrito. né? Aí quando eu olhei, eu falei, não estou tá acreditando, né? sou eu. Me Até interrompi a aula, falei, gente, sou eu lá na foto. O pessoal depois veio olhar as professoras, né? Eu falei, ah, vocês vão me desculpar, mas eu tive que chorar, né? Porque é, nunca eu imaginei que um dia eu fosse ver a minha foto, né? Na... Então parecia que estava assim, predestinado né? o tempo de eu ter entrado aqui, né? E poder ter visto essa foto, porque se eu não tivesse entrado na... Na prefeitura já eu ia morrer sem saber disso, né? Que a minha foto estava aqui, né? É, pode até não parecer, mas sou eu. <laughs> pode não parecer, mas sou eu, né? Aqui com a professora lá, lá, o jeitão dela, sargentão ali do lado, né? Ficava todo mundo muito sério, ninguém nem... Não ria, né? A gente tinha essa... essa a gente tinha postura, né? Na época, do jeito que mandava ficar, ficava, ninguém se mexia e era bem... Bem, assim mesmo, né? A, o nosso, a nossa postura na época, né? Com os professores. E foi bastante emocionante, né? As, as professoras que estavam fazendo cursos vieram, todo mundo quis olhar, né? A professora chorou. Eu falei, não, elas falaram, eu falei vocês me desculpa, eu, eu, eu sou chorando mesmo. Elas falaram, mas a gente também choraria, e choraram comigo também. Foi bem legal, né? Ter. Ter visto essa foto aqui. Então, e o fato de, de estar aqui hoje, é, né, aqui do ladinho da foto, né, é, a emoção que, que, que eu tô sentindo é, é quase como a do mesmo dia, né, quando eu cheguei aqui e deparei com essa foto. Aliás, emocionada e assim ansiosa, eu já tô desde de alguns dias, né, que que era para estar fazendo isso e eu não, não tem nem palavras para explicar o, como, o que sentimento é né? de, ter, de estar aqui, ter sido aluna. Né? Eu fui uma aluna tímida, aliás, até há um tempo atrás eu, eu era bastante tímida. Eu fui uma aluna, uma aluna tímida, nunca fui de falar muito, né? E hoje eu, eu me sinto orgulhosa de estar trabalhando numa escola, né? Tá é, lidando com crianças, com alunos, poder estar abraçando as crianças às vezes. <laughs> Tem que falar que eu vou chorar. <laughs> Para algumas pessoas, pode... Se é assim, uma coisa banal, nada, mas para mim é muito importante isso, né? Eu poder estar lá ajudando as crianças, é, às vezes aquelas rebeldezinhas, né? Que te, você tem vontade de, de falar mais alto com eles, mas eu chego, eu abraço eles e falo, olha, eu te amo. Eles falam, eu te amo também, tia. Isso para mim é, significa muito, muito mesmo, né? É, poder dar o meu amor para essas crianças, né? Que são principalmente ali. São as crianças muito carentes, né? As crianças que, de repente, nem ouvem em casa de ninguém essa palavra, eu te amo, que às vezes muitos deles ficam me olhando até sem entender por que eu estou dizendo isso para eles, né? E isso, para mim, é tudo, né? Eu poder estar tá fazendo isso hoje e espero continuar fazendo isso enquanto der esse tempo, né? Poder. É, dividi o meu amor com essas crianças. Eu não, eu não pude ser professora como foi o, o meu sonho de criança porque é, na época não, não era fácil estudar. Hoje é mais fácil, né? É, tem várias faculdades, é, é, mais, é bem mais facilitado. Na minha época não era, era difícil para você estudar. Você saía do geralmente você saía do quarto ano e ia trabalhar, você tinha que ajudar em casa, então os seus sonhos de, de, de estudar ficavam para trás. E eu não tive mesmo essa oportunidade, então eu não fui professora, mas Deus me agraciou, né, de poder hoje com 60 anos, né, eu poder estar dentro da minha escola, naquele barulhão de criança, que eu adoro aquele barulho, né. Eu falo que isso é barulho de vida, né? Eu, quando fico escutando aquele barulhão, eu penso comigo, isso é vida, né? Aquelas crianças gritando, correndo. É, para mim, está é, tá sendo assim um, um sonho realizado também, né? Demorou, não estou fazendo exatamente o que eu sonhei fazer, mas para mim é um sonho realizado. tá? tá na escola, né? E... Mas eu me sinto um pouco de educadora também, né? Posso não ser professora, mas eu sou educadora também. Eu faço isso com muito orgulho, com com com, com paixão. Eu amo fazer o que eu estou fazendo hoje. Né? <laughs>